Espaço. Não é a mãe, é a família. Não vai isso aqui em Portugal! É chegarmos a um ponto em que, para crermos que ainda existe um bocadinho de justiça, não é? Sinceramente, é acreditar no milagre. Ali dentro da sala, eu acho que qualquer pessoa conseguiria chegar a um entendimento simples, dizendo que o indivíduo é o culpado, não é? Que o levou. Vais pará-las! Algum comentário? Foi para mim! Ele está a desafiar! Ele está a desafiar! Ele está a levantar o preço! Eu vou ver uma coisa! Ele não espalha a vida de desafiar! Nunca foi transmitido... Não é sobre o arguido, sobre aquilo que se passava em julgamento. De facto, os factos foram dados como não provados. Cabe aos senhores reporem a verdade mediática com base na verdade jurídica que acabou de ser proferida. Muito bem, filho da puta! Filho da puta! Tu tens a que te aberto para fazer publicidade! Olha a máquina que tu tens!